Bom dia, pessoal! Hoje é nosso 11º dia. Podemos comer proteínas e legumes. Yes, adoro! Hoje eu não tenho curso porque é o dia de Martin Luther King, que foi um homem muito importante para a história do negro nos Estados Unidos. Ele mudou a história dos negros aqui. Contar uma breve história só para vocês entenderem quem era esse cara. Os negros tinham lugar para sentar nos ônibus, só podiam sentar no fundo, tinham lugar para comer diferente das pessoas, lugar para pagar diferente, lugar para comprar no mercado diferente, escola diferente. Então, os negros eram vistos como... não era uma pessoa normal como as outras, entendeu? E esse cara, a partir do momento que uma senhora, muito cansada pelo trabalho, sentou na parte da frente que ela não podia e foi presa, ele falou para todos os negros não usarem mais ônibus, andar a pé, de bicicleta, mas não usassem os ônibus. Então as empresas ficaram loucas porque estavam perdendo dinheiro e iam falir. Em 8 meses, a história do negro no país começou a mudar e eles começaram a ser vistos como iguais. Muito legal esse cara, né? E vamos ao meu café da manhã, que hoje fica caprichado, tá bonito. Torradinha, 2 pedacinhos de torradinha de farelo de aveia. Eu botei a pastinha de atum, pastinha de espinafre e chimeche em cima. Botei 30 segundos no micro-ondas. Olha como que ficou. Parece suculento. Aqui tem uma clara e um ovo inteiro. Essa mistura ficou muito bom, gente. E eu vou beber, gente, um cappuccino. Um cappuccino que foi receita da Camila Banzato, uma telespectadora do canal, que deu uma receita pra mim. Ela falou que vai me ajudar com as receitas dela, que ela faz essa dieta. E eu tô muito feliz. Adoro receitinha nova, hein? Pode mandar, hein, gente? Pode mandar pro e-mail, vidademulher.tv@gmail.com, ou nos comentários, podem mandar pra mim. Então, o cappuccino dela tem 150 ml de leite desnatado, 3 pedrinhas de gelo, 1 colher de café solúvel, 1 colher de cacau em pó, não botei porque não tenho em casa, 1 colher de canela, 1 colher de chá de leite em pó desnatado, botei, adoçante a gosto e bater tudo no liquidificador. Não, vou tomar. Gente, ficou muito bom, uma delícia, uma delícia. Vou fazer várias vezes. Muito obrigada, viu, Camila? Ó, ela falou do cacau que pode colocar. Isso é tolerado, tá? Eu ainda não falei pra vocês, mas hoje eu vou falar tudo sobre tolerado e vou postar a lista completa dos tolerados lá no blog. Mas daqui a pouco, deixa eu acordar. Daqui a pouco eu converso sobre os tolerados, tá? Daqui a pouco eu volto. Antes de treinar, vou fazer meu bolo de cenoura com cobertura de cacau. Quais são os nossos ingredientes? 1 cenoura média ralada, 4 colheres de sopa de farelo de aveia, 3 ovos, 20 gotas de aroma de laranja, não tenho, botei de coco, 4 colheres de sopa de leite em pó desnatado, 1 colher de sopa de fermento em pó e 3 colheres de sopa de adoçante culinária. Cobertura eu faço, falo na hora que eu falar da cobertura. Bom, e está aqui... essa receita é para um bolo pequeno, se tiver mais gente na sua casa, dobra essa receita, essa quantidade. Eu untei com spray de óleo de coco e polvilhei só com farelo de aveia. Botar no forno, que já está pré-aquecido. E esperar. Vou começar meu treino agora, enquanto meu bolinho fica pronto, 20 minutos no forno. Hoje eu vou fazer um treino da escada, essa escada aqui que tá atrás de mim, no meu condomínio. Você pode fazer na escada de emergência, usa qualquer escada, gente. Ó, meu treino é esse daqui. Vamos lá, gente, nada de moleza, faça no seu máximo, viu? Não se engana não, isso vai ajudar no nosso emagrecimento. Vou fazer 3 séries desse vídeo com intervalos de 30 segundos. 30 segundos a 1 minuto, tá? Vai depender da sua disposição hoje. E está pronto meu bolo de chocolate. Vou pegar um pedaço. Tá bom? Muito bom.
Cobertura ficou ótima. A cobertura tem 1,5 colher de cacau, 1 colher de amido de milho, maisena, né? E adoçante culinário, só isso. E 100 ml de leite desnatado. Eu mexo tudo no copo e depois boto na panela por causa da maisena. Engrossa rapidinho, tá? Pra não ficar bolinha. Receita completa lá no blog, tá? Hora do almoço. Almoço delicinha que eu fiz outro dia. Salmão com couve de Bruxelas. Amo, gente. Olha que lindo. Viu como é bom fazer as marmitas? Agora eu não precisei perder tempo fazendo comida. Vou comer agora. Até mais. Agora vamos falar dos tolerados que eu prometi, gente. Os tolerados são alimentos que contêm um pouquinho de gordura, amido, só que para você, eles são tolerados para você ficar mais feliz na dieta. Pode-se consumir 2 doses por dia, tá? E se você tiver estagnado no peso, você evita. Tá, eu vou falar alguns, mas eu vou colocar quantidade e todos eles lá no blog certinho, tá? Vidademulher.tv. Então vamos lá. Goldberry, que eu já falei lá no blog, por exemplo, é de 1 a 3 colheres de sopa, tá? No dia de PL. Cacau sem açúcar, requeijão até 7% de gordura, creme de leite, light, né? Creme de soja, farinha de soja, amido de milho. Queijo light até 7% de gordura. Gazpacho caseiro, que você faz em casa, né? Aquela misturinha de tomate sem pele, alho, cebola, bem gostoso. Óleo, eu uso óleo de coco, leite de soja, café solúvel, molho de soja, salsicha de frango, no máximo 10% de gordura, vinho para cozimento, iogurte com fruta. Isso tudo são tolerados e tem uma dose certa. Cada dose você pode consumir 2 por dia. Vou estar lá no blog certinho, tá, gente? Não abuse dos tolerados, mas o tolerado deixa os tolerados deixam a nossa vida mais feliz um pouquinho, né? Pra gente aguentar esses 2 meses, esses 60 dias, tá bom? Espero que vocês tenham gostado dos tolerados. O meu lanchinho vai ser outro pedacinho de bolo de cenoura com essa cobertura de chocolate que eu amei. E é isso. Chegou o horário da janta e eu vou jantar uma saladinha com repolho, alface, cenoura, tomate seco feito com azeite. Eu ainda boto a mão com o tomate seco na pia e deixo escorrer a água para tirar o excesso do azeite, que eu acho que tem muito. E vamos comer medalhões de filé mignon acebolados. Saladinha que eu amo. E o medalhão acebolado. Meu molho de hoje, gente, é esse de blue cheese, fat free. Quando é fat free, é zero gordura, tá? Me deu vontade hoje. Espero que vocês tenham gostado da minha companhia. Hoje falamos sobre tolerados, teve receita de bolo de cenoura e eu te encontro amanhã. Até mais!